Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Quem não é inscrito no canal, peço que inscreva-se no canal para ajudar o canal a crescer cada vez mais. O canal aí que é, cresce na moral, totalmente orgânico, totalmente real. Onde a gente passa um pouco aí para a galera todos os dias aí da nossa perspectiva de mercado, desses estudos, sem pretensão de, de você querer ser o bom ou acertar alguma coisa é para você ver como funcionam as movimentações dos preços e lógico se você entender um pouquinho e prestar atenção no que ele fala a gente fala e como esse mercado mostra se mostra para gente você consegue tirar seu dinheiro aqui todos os dias sem depender de ninguém você tem que estudar um pouco por isso que eu disponibilizo o canal de materiais para vocês acho que esse mercado é possível para qualquer pessoa por isso que eu se você se dedicar um pouco a estudar um pouco esses materiais aí, esse material gratuito que eu deixo na playlist, é, tem umas pessoas que falam que não estão achando alguns vídeos, você tem que estar tá inscrito, verifique se você está inscrito aí no canal para você estar tá assistindo esses vídeos, tá? Então, vê lá, participe aí do, do canal e, e assista esses vídeos tranquilo, com calma, sem pressa. Tá, muita gente me procura no desespero, mas o desespero não vai funcionar nesse mercado a gente até entende como que é às vezes quem está precisando é, de dinheiro rápido quem está precisando pagar conta o mercado ele é bom cara quando você já está já tá um pouco mais tranquilo aí para operar tá no é um mercado não é um mercado de desespero é um mercado de calmo é um mercado de gente calma de gente tranquila tá? apesar de, de quando você está na operação uh, aparecer quando você tá no começo fica muito tenso na hora de, de operar isso tudo aí existe estratégias técnicas que fazem a gente entender isso aí e acalmar eu eu tenho nos rotinas do trader a gente tenta passar bastante coisa relacionada a isso que é uma, uma mudança de mentalidade que vai refletir no mercado a gente posta os resultados aí de, de, das continhas pequenas todos os dias é, a modo de, de ajudar vocês a fazer pelo menos um pouco aí todo dia. Vocês conseguirem fazer o de vocês todos os dias. Comece com um pouco, para vocês depois começarem a, a crescer um pouco mais. É, se vocês forem se arriscar, se arrisquem sabendo quanto você pode perder também. Então tem os vídeos aí, tem o um gerenciamento de AD A gente tem o um EAD todos os dias. Quem não, não faz parte ainda é só entrar no www.shiquedoficial.com.br e você vai estar tá, é, podendo participar disso aí muita gente vem de outros treinamentos cursos né O pessoal faz curso para todo lado aí e aí não consegue virar e, e vem para o EAD aí o EAD você vai aprender um pouco mais de, de filia operacional de esperar os melhores momentos às vezes quando você entra na operação você não tá num ponto bom você espera ela ela dar certo ali você vai começar a compreender as coisas estou fazendo uma outra operaçãozinha para mostrar alguns detalhes para vocês Tá? É, na, no EAD. Tá? Então, para a galera fazer o quê? Para ser proveitoso o, o trade para vocês. Tá? O negócio começar, o que você às vezes aprendeu aí, de ser útil também. Tá? Por aí você aprende bastante coisa, ser útil para vocês. Então, EAD é para você crescer. Crescer, não levar o que a maioria leva, que é 5, 10 anos perdendo para ganhar. Só aqui hoje, com 3, 4 meses bem estudado, você já consegue... Já se virar, com 7, 8 meses você está vivendo do mercado. Está vivendo exclusivamente. Tá? Tem bastante gente que já se dedicou, que faz isso. Só que as pessoas entenderam o que é, proteger o dinheiro é fundamental. Proteger e, e se comportar à frente a tudo isso é fundamental para acontecer. Lógico que a gente tem bastante anseios tudo mais. E, e acaba fazendo besteira, vocês vão fazer besteira. Isso é inevitável. Então por isso que a gente faz esses vídeos, para ver se vocês se controlam para na hora que, que aparecer o problema você tá preparado. O impulso te tira de tudo isso, o nervosismo, o impulso te tira de fazer um trade interessante, de, de deixar a coisa acontecer. Tá? Diferente de você ter esperança, diferente de você ser ganancioso, querer fazer muito trade, querer fazer muita coisa, você fazer um bom trade te deixa tranquilo. Tá? E hoje foi esse caso. Tá, hoje foi esse caso aqui. Vamos dar uma olhada aqui no meninice. A gente começa pelo meninice hoje. O preço estava o seguinte: aqui ó, a gente fez essa compra. Ele testou para baixo no suporte. A gente fez essa compra tá, ou parcial aqui, ou deixa rolar. Tá, parcial. O preço, ah, mas ele fez uma venda, tudo bem. A hora que ele fez a venda, você pode até vender para ele vir testar esse ponto aqui, tranquilo. Que dá ainda, eu acho que se não me engano, deu 100 pontos. A gente fez essa venda aqui, a gente pegou uns 100 pontos aqui, tá pessoal? Na confirmação, a gente pegou 100 pontos aqui. Depois o preço lateralizou. Novamente é só comprar e seguir com o preço, tá? Até mostrei, até a gente pegou uma compra aqui, ó. A gente até pegou uma compra aqui, ó. Eu, eu mostrei pro pessoal essa compra aqui, ó. Aqui quando ele fez toda essa sinalização, toda essa sinalização, você vê isso aqui fala: agora dá venda. Sim. Quando que dá venda? Quando ele romper aqui. Tá? Então o que, que ele fez antes? Ele buscou lá, é, a gente fez a compra, fez, deu take O mercado não continuou, ele rompeu a linha de tendência A partir daqui a gente tem, teria que estar tá vendido Aí a gente fez vendas, fez a venda tá? E se passasse desse ponto a gente ia buscar essa região tá? o, primeiro alvo era aqui, o primeiro alvo era aqui Eu segurei no estudo de ontem, eu mostrei que ele poderia fazer, lateralizar ou vir direto ou ele testar para cima e vir direto aqui trabalhar e bater esse ponto aqui, tá? E às vezes desse ponto se ele rompesse a tendência, ele poderia voltar ou vir buscar essa região aqui, tá? No caso ele veio bem, andou bem para baixo aqui, tá? Andou legal. Da entrada aqui deu finalizou com 1200 pontos, tá? Do nosso alvo aí da sala deu 650 pontos. Quem deixou no day trade aí, quem fez o day trade a partir do, de um rompimento aqui, ó, é, segurou com 950 pontos. Tá? E saiu fora. Bastante gente manda mensagem para mim, pessoal. Eu vou de vez em quando eu posto lá no, no Instagram. Tá? Porque hoje eu estava bem corrido, mas tem, é, de vez em quando eu posto no Instagram, muita gente manda mensagem. Eu escolho uma ou outra e, e posto lá. Tal. Eu acho interessante as pessoas verem que quem estuda, quem está se dedicando, consegue fazer. Eu sei que você fica contaminado com muita coisa. Você está contaminado com um amigo de Uridades. Você está contaminado com gente que só quer te roubar, do mesmo jeito que tentaram me roubar, do mesmo jeito que tentaram me enganar. estão te enganando também, tá? Então, assim, eu vou trazer aqui para vocês a coisa franca, o que é. Agora, se você quer ser roubado, se gosta de ser enganado, aí não é comigo, tá, pessoal? Eu vou trazer sempre para você o que é, de fato, o negócio. Tá? Tanto é que eu também tenho uma sériezinha que eu comecei a investir em ações. Investi 10 mil reais por semana, toda semana em ações, já faz dois meses. Tá? Para vocês verem de fato O que é o day trade, o que é o, o ações. Aí depois, quem quiser contrariar isso aí, inclusive de propósito, eu estou comprando ações de propósito, que é o que os caras indicam por aí, na carteira deles. Tá? Então, a gente tira as conclusões. Vocês vão seguir daqui um, um mês, dois, três, aí a gente vai começar a ver o que, que é que vale a pena ou não, tá bom? Então o que, que a gente tem aqui? É, já que o preço caiu legal aqui para gente, o que, que a gente tem para amanhã aqui? Aqui é o seguinte pessoal, o mercado nosso aqui ele tem a seguinte situação. A gente pode ter o preço trabalhando um pouco aqui, ó, trabalhando um pouco aqui, tá segurando aqui nessa região, tá? Tá? Aqui ele pode segurar bastante e vir buscar esse ponto, trabalhar dentro desse a gente tem um, um gatilhão aqui ou se ele romper depois ele trabalhar mais ou menos até aqui nesse ponto aqui é, nesse ponto aqui nesse fundo aqui ó, mais ou menos nesse fundinho aqui pode testar um pouquinho mais aqui né voltar romper nesse ponto ele pode voltar a buscar essa região aqui tá pode trabalhar aqui trabalhar um pouco mais aqui e vir buscar essa região aqui pode trabalhar assim voltar a ficar consolidado aqui tá se ele é, continuar para baixo rompendo esse esse ponto aqui depois de passar toda essa esse movimento aqui né ele pode vir buscar esta região aqui tá então ele ele ainda tem um esse preço para testar o 471 aqui tá não passando aqui rompendo fundos a gente ainda vem buscar para baixo com ele aqui tá Aí na sequência a gente vai com ele seguindo com o preço aí tá? essa região ele segura bastante mesmo essa região aqui tá então a gente vai é, seguindo observando o que a gente vai ter para fazer aqui tá pode ser que ele teste né pode ser que ele teste aqui tá no meio aqui tá teste nesse meio e venha buscar esse ponto aqui tá algo nesse sentido tá então vamos observar isso aí e seguir com ele Vamos dar uma olhada no, no dólar. O dólar bem consolidado, tá? Bem consolidado mesmo. Fez um padrão baixista, né? A gente está dentro de uma consolidação, é, querendo é, reverter a alta, mas está sinalizando uma baixa. Mas tudo muda a partir de uma situação aqui. Tudo muda a partir do rompimento desse ponto aqui, desse ponto e o rompimento. Deste ponto aqui, a partir do momento que, que, que a gente rompe este ponto aqui, tá. E ele ultrapassa esse ponto e rompe esse ponto, a gente começa já querer buscar pelo menos um teste de alta para ele buscar essa região aqui, tá. Isso aí é o primeiro passo aí dele, dele reverter uma alta, tá. Então, é, hoje, o que, que ele fez? A gente pegou essa venda, tá? já pegou essa venda. Ele bateu essa venda e já deu uma compra no nosso primeiro alvo aqui. Eu já tinha um alvo ali, tá? Então eu fiz essa, essa venda e essa compra. Por isso que eu já bati a meta em dois minutos de mercado que a gente já conseguiu bater na meta. Então quando a gente identifica um padrão, a gente consegue fazer. Consegue logo na abertura já às vezes, fazer uma meta legal. tá? Essa daqui, ó. Deixa eu puxar pra vocês. Foi essa meta. Inclusive eu nem operei mais a conta depois. Ó. Foi essa meta aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui ó foi essa meta da abertura que eu postei lá fiz o vídeo lá no rotina tá foi essa meta aqui eu já fiz só isso aqui na abertura em dois minutos de mercado e aí eu já já saí fora tá já já não, nem perei mais ela porque a meta nossa é, é cinco mil reais na conta então ela já praticamente fez a meta da conta e nesse candle aqui ó em um candle, em dois minutos. Tá? aí você vê todo dia então todo dia você vai ter uma situação aqui onde você pode fazer e tirar seu dinheiro tá então é isso que a gente tem que prestar atenção todos todas as situações que a gente pode tirar nosso dinheiro por isso que a gente aprende e, e tem que estudar estudar um pouco aí para aprender isso aí tá é aqui ele deu a compra a gente tinha uma compra pro, a gente queria buscar esse alvo aqui tá esse era o nosso alvo da sala tá parcial parcial voltou Stop no 0 a 0 alvo então o mercado andou demorado aqui lateralizou rompeu e foi lá e deu nosso alvo para amanhã no dólar é isso aqui tá pessoal então a gente vai aguardar que se ele continua se ele rompe aqui tá e vem, e vem romper esse ponto para dar uma sequência de alta né para buscar aqui esse ponto acima aqui tá ou se ele segura nessa região aqui mais um pouco até venha, né? Até venha, às vezes, buscar é, próximo aqui desse ponto aqui, ó. Dessa região aqui, ó. Até venha buscar próximo dessa região aqui. E aí, não consiga romper e, e volte a, a trabalhar e, e buscar esse ponto aqui, tá? Pode ser... Pode, é uma das possibilidades. Ele pode testar aqui, segurar aqui na, nesse ponto ainda, né? E voltar a buscar uma altinha, ficar trabalhando nessa região. Aí, tá? depois... Voltada alta, ou ele busca nessa região aqui e volta a cair neste ponto. Por quê? Consolidação. Por isso que eu dou essas, essas opções para vocês. Tá? Presta atenção nesses detalhes. No início. Se ele abrir guapado nesses pontos aqui, praticamente vai abrir nos nossos alvos. Aí. aí se você tiver na sala, a gente segue aí e vai aprendendo. tá Tamo junto, pessoal. Um abraço. Até a próxima e presencial! Muita gente me perguntando. Só entrar lá no canal, no, no link da Bill, do Telegram, tem o grupo, tá? Entra lá, você vai ter as maiores informações. Já é mês que vem, junho, meio do mês, tá? Já entra lá, você vai ter as informações já para você é, ir se virando, já se preparando, tá bom? Galera toda reunida, galera toda top, nossa galera top demais, tá? Parabéns aí, cara. Eu tenho que dar os parabéns pra galera que tá empenhada, porque você que está empenhado aí você está fazendo a mudança aí do mercado é, você está melhorando tudo você está principalmente melhorando sua vida que é o mais importante saindo do, do da mediocridade do vitimismo, é, do fracasso e da mão do, das garras do desses cara aí que só quer ferrar com a vida de todo mundo beleza pessoal um abraço para todo mundo cara fica na paz e até a próxima valeu